Senhoras e senhores, muito boa tarde. Solicitamos a todos que ocupem seus lugares e, gentilmente, desliguem ou coloquem no modo silencioso seus aparelhos de telefone celular. Em nome da diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, damos as boas-vindas a todos e iniciamos a cerimônia institucional Realizações 2016, ANEEL 19 anos. Convidamos todos a ficar em posição de respeito para ouvir o hino nacional. Convidamos neste momento o diretor da ANEEL, Tiago de Barros Correia, para fazer uso da palavra. Bem, boa tarde a todos. Eu gostaria de cumprimentar o secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, o senhor Paulo Pedrosa, o senador Ivo Cassol, o ex-ministro de Minas e Energia, Marco Antônio, hoje nosso, representando a nossa agência irmã, a ANP, o ex-diretor da ANEEL, Nelson Rubner, o presidente da CCE, Rui Altieri, o presidente da BRAD, Nelson Leite, o Guilherme Velho, da PINE, os representantes de todas as associações setoriais,
os superintendentes da ANEEL, os nossos colegas servidores e os demais participantes deste evento. Bem, hoje nós estamos aqui reunidos para comemorar o aniversário de 19 anos da agência e para falar um pouco do que foi este processo, este ano de 2016, é uma espécie de prestação de contas um pouco informal. E o tema escolhido pela agência para pautar, né, o mote das atividades da ANEEL para o ano de 2016 é que a ANEEL é essencial para a energia e essencial para o Brasil. Quando nós lançamos esse mote, eu comentei com os servidores da agência que eu gostava do sentido da palavra essencial, não só pelo ponto de vista de ser indispensável, mas de representar a essência, o espírito também do setor elétrico. E quando você reduz a agência até a sua essência, o que você encontra são os servidores, são aqueles que se dedicam no dia a dia para fazer o trabalho da agência em homenagem ao interesse público. E desde o momento em que eu tive a oportunidade, a honra de me juntar a vocês, eu tenho ressaltado a qualidade técnica profissional do servidor que compõe a agência. É um servidor muito bem formado nas escolas de engenharia do Brasil, de economia, de direito, de administração, que passou por um processo rigoroso de seleção, mas que principalmente é comprometido com a causa do interesse público e se dedica com essa causa. Então essa é uma combinação bastante poderosa. Agora, uma característica também muito peculiar da nossa agência, que comemora 19 anos, é que o nosso quadro de servidores é ainda bastante jovem. E este processo, ao longo dos últimos 2 anos, mas principalmente no ano de 2016, eu pude verificar um grande amadurecimento na equipe técnica da ANEEL. Um amadurecimento na postura com que ela encara a atividade do dia a dia, se separando um pouco daquele mundo ideal, idealizado, de conceitos, e se dedicando a encontrar e identificar cada um daqueles problemas, daqueles caminhos peculiares que nós encontramos no mundo real. E isso permite com que nós tenhamos um foco maior no resultado. Então, o que a gente verificou no ano de 2014, quando eu entrei aqui, eu estava comentando com o Marcelo, a agência no canto do corner, encostada nas cordas, né, o setor elétrico como um todo, simplesmente levando golpes e sem conseguir propor, né, basicamente tentava reagir. O ano de 2015 já foi um ano da gente tentar propor essas soluções, um ano muito difícil, com muita judicialização. O ano de 2016 a gente começa finalmente a entrar numa atividade normativa mais proativa. Mas esse pedaço de 1 ano e meio, 2 anos, de 2014, 2015, em que nós estivemos, de certa maneira, tendo que lidar com a crise muito aguda no setor elétrico, permitiu um grande amadurecimento e uma mudança na postura da agência. A gente vai poder comentar isso um pouquinho mais no final da minha fala, mas eu queria destacar que houve essa evolução e esse amadurecimento de maneira muito clara para quem chegou na agência e participava de debates técnicos no começo de 2014 e hoje vivencia isso já no final de 2016. E parte desse amadurecimento também se dá com uma outra característica que eu qualifico também como um dos aspectos da qualidade técnica do servidor da ANEEL, que é o imenso comprometimento que nós temos com a transparência e com a participação pública. Então, esse comprometimento, de certa maneira, nos dá credibilidade para que, mesmo demorando numa decisão, mesmo errando, mesmo não conseguindo seguir um caminho em linha reta, né, que os avanços sejam reconhecidos. E parte desse comprometimento se dá numa forma bastante única de lidar com a opinião pública. E eu queria destacar algumas iniciativas que a gente tem feito de rever a forma de participação popular, em que a ANEEL não busca mais simplesmente colocar as informações na internet, mas ela vai atrás, ela envolve, ela busca reuniões, ela seleciona os agentes. Eu particularmente participei de um processo que foi bastante rico, que é da chamada de projeto prioritário número 20 de P&D,
em que a gente teve essa conversa de uma maneira muito, muito evidente, muito clara com todos os stakeholders antes de iniciar o processo de consulta pública. Outro exemplo que eu gostaria de destacar, hoje é um exemplo bastante recente, mas me deixou tão impressionado que eu gostaria de compartilhar com vocês. Hoje a gente fez uma reunião administrativa, quarta-feira, uma reunião técnica, quarta-feira é o dia em que os diretores se reúnem com as áreas da ANEEL para que a gente tenha um nivelamento de como andam os trabalhos e possamos estabelecer diretrizes. E hoje fizemos uma reunião exatamente sobre aprimoramento da participação popular. E entre as posturas, a gente verifica que cada um dos servidores envolvidos com essa matéria já identifica que não basta disponibilizar a informação. É preciso detalhar essa informação numa linguagem acessível, é preciso ir atrás das pessoas envolvidas, de modo que haja, de fato, um recebimento de contribuições representativas da sociedade. Eles iniciaram um projeto, né, fizeram inclusive um teste com grupo de controle, sem grupo de controle, escolheram duas distribuidoras muito parecidas, e durante o processo de abertura de audiência pública, sobre um determinado aspecto, eles encaminharam via e-mails e SMS para cada um daqueles consumidores que reclamaram na nossa ouvidoria, quer dizer, era um consumidor que já tinha passado pelo processo de reclamação sobre a qualidade do atendimento na distribuidora e chegou na ANEEL. É um consumidor que ele, de fato, está preocupado. A qualidade do serviço percebida é algo que incomoda tanto a ponto de passar por uma série de eventos burocráticos, maçantes, em busca de uma solução. A ANEEL, de uma maneira que eu achei muito simples, mas muito inteligente, informou aquele consumidor que o assunto, objeto da reclamação, entraria em audiência pública. Informou o link, informou como participar. E a partir desse link, encurtamento, né, que você faz um atalho, a gente conseguiu monitorar quanto daqueles consumidores que foram de uma maneira ativa procurados pela agência, puderam contribuir na consulta pública, na audiência pública, e também acessaram as informações. A gente verificou que mais da metade dos consumidores, num caso foi 43%, no outro foi 60%, média mais da metade, entraram no link informado pela ANEEL, acompanharam as informações no site, e o número de contribuições daqueles consumidores, no primeiro caso foi 14, no segundo foi 76. E na distribuidora, onde o grupo de controle, nós não encaminhamos o SMS no e-mail, nenhum consumidor ficou sabendo, ninguém acessou e ninguém mandou contribuição. Então, esse tipo de inovação é barata, é simples, e eu gostaria de dizer aqui, como eu disse na reunião, eu achei genial. É uma forma da gente trazer contribuições mais ricas ao processo. E essa forma de comprometimento também já foi levada pela agência num grupo que nós ingressamos esse ano, é um grupo de reguladores de infraestrutura debaixo da OCDE, em que nós trocamos informações. E nós temos um dos tópicos chave de estudo esse ano, exatamente a transparência e a participação popular. E a nossa experiência aqui na ANEEL é revolucionária. Lá, comparando com o mundo inteiro, nada se compara com o que a gente faz em termos de transparência e de procura de participação. Eles, inclusive, não conseguem entender como é operacional realizar reuniões públicas em que se permite o direito de manifestação a qualquer interessado. Eles não conseguem entender como isso funciona. E a gente fala que funciona de maneira muito, muito tranquila, nunca tivemos nenhum problema em relação a isso. Então, dessa maneira, o que a gente verifica é que a ANEEL, um pouco por conta dessa qualificação técnica muito bem formada, mas principalmente por esse processo de amadurecimento e comprometimento com valores de foco no resultado, transparência, interesse público, nós temos alcançado uma grande credibilidade. Uma das nossas, a visão da ANEEL é ser reconhecida como tal, e nós, eu acho que nós alcançamos esse patamar. Então, em todos os eventos em que eu tenho a oportunidade de participar, tanto com agentes setoriais quanto com organismos internacionais, a gente verifica que existe esse reconhecimento, de que, de fato, nos dedicamos. É claro que esse reconhecimento dessa credibilidade, que é tanto local quanto internacional, é uma responsabilidade enorme. Nós não podemos nos sentir simplesmente confortáveis com essa situação e não melhorar. Então, antes de passar a palavra, aqui são os diversos órgãos, né, que nós tivemos a chance de participar de uma maneira ou outra
ao longo desse ano, e em cada um deles nós podemos verificar que a ANEEL tem muito a aprender e muito a ensinar, do ponto de vista de como conduz o seu trabalho e os seus valores. Mas, por último, antes de eu passar a palavra para os demais diretores, eu queria dar um pouco da ideia de visão de futuro. Bem, esse processo de amadurecimento, ele, de certa maneira, no meu entendimento, se reflete muito presentemente numa mudança de estratégia da ANEEL. Essa mudança de estratégia começou nas áreas de fiscalização, que se tornaram mais proativas. Elas buscam identificar os problemas antecipando os seus acontecimentos. Então, é como se nós tivéssemos um mapa rodoviário, sabemos onde queremos chegar e sabemos quais são os pontos em que devemos passar. Esse processo foi liderado nesses últimos 2 anos pelas áreas de fiscalização da ANEEL, mas isso já está muito imbuído, já está sendo absorvido pelas demais áreas, especialmente as áreas de regulação. E eu acho que o que falta agora é uma mudança também tática, não só estratégica, mas nós temos uma lição a aprender com a última medida provisória que passou no Congresso. Ao final do processo, eu acho que, com um apoio, um reconhecimento desse apoio do Ministério de Minas e Energia, eu acho que algumas medidas que poderiam ser melhoradas, que a redação poderia gerar um pouco mais de problema do que de soluções, foram vetadas. Mas, ao mesmo tempo, precisamos reconhecer que existe um estoque de medidas no Congresso enorme. Então, o senador Ivo Cassol está aqui, qualquer medida provisória, o projeto de lei do setor elétrico, vai receber uma centena de emendas. Então, nós não podemos ficar simplesmente na reação. Precisamos entender e traduzir essas demandas em medidas efetivas, de modo que a solução, se for via Congresso, alteração legislativa, que seja com a melhor técnica. E se não precisar ser via Congresso, que se resolva o quanto antes, debatendo com o Ministério de Minas e Energia, com a CCE, com a EPE, com a ANEEL, de quem de direito. Mas que essas soluções sejam tomadas, de modo que o setor elétrico possa progredir. E, na minha visão de futuro, isso vai ser essencial, porque nós assinamos o protocolo de Paris, da COP21, nós estamos vivendo uma revolução tecnológica evidente no setor elétrico, que acompanha todo esse processo de transição energética para uma matriz de baixo carbono, com fontes de geração com economias de escala muito baixa e com custo variável próximo de zero. Isso é dinamite pura do ponto de vista de teoria econômica. O mercado é muito difícil de funcionar assim, a gente precisa rever os incentivos adequados para a expansão desse setor, mas principalmente a emergência da mobilidade elétrica, que vai tornar que o nosso setor se integre com o setor de transportes, e o barateamento de baterias e outras tecnologias de armazenamento. Então, essas três combinações disruptivas vão fazer com que nós tenhamos que ter uma tática diferenciada, uma postura diferenciada. Temos que ter uma regulação leve, adaptativa, focada em diretrizes, e ter procedimentos que possam ser alterados de maneira mais ágil, procedimentos de rede, procedimentos de revisão. Então, tem que haver uma separação mais nítida entre os nossos procedimentos, regras de mercado e as normas e diretrizes. Bem, esse é o desafio e a minha visão de futuro. Nós vamos, no ano que vem, completar 20 anos, e eu acho que temos que estar preparados para isso. Muito obrigado a todos e um feliz aniversário, ANEEL. Muito obrigado. Agradecemos ao diretor por suas palavras e agora convidamos também a fazer uso da palavra o diretor da ANEEL, Reive Barros dos Santos. Boa tarde a todos. Obrigado pela presença de todos nesse comemoração de 19 anos da agência. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar os meus colegas de diretoria, Dr. Romeu, Dr. André Peptoni, o companheiro Jurosa, que está em viagem, Tiago Barros Correias. Também gostaria de cumprimentar o secretário-executivo Paulo Pedrosa, aqui presente, o senador Ivo Cassol, que acabou de sair, teve um compromisso externo, mas veio aqui inicialmente prestigiar a nossa solenidade. Também cumprimentar o Nelson Rubner, ex-diretor-geral aqui da agência, Rui Altieri,
foi da ANEEL e agora é presidente da CCE, Nelson Leite, presidente da ABRAD, o Ivan Camargo, colega, ex-colega da ANEEL, mas agora foi ex-diretor da Universidade de Brasília, Hildon, do Ministério da Energia, Guilherme Velho, da Alpine, Ivonis Campos, representando aqui a Absolar, Marcelo Loureiro, da ABIAP, ex-ministro Marco Antônio, agora na NP, também aqui presente, e meu colega pernambucano Albert do CEPEL. É uma grande satisfação que chegamos ao final de mais um ano com a sensação do dever cumprido. Isso, o ano passado nós tivemos a oportunidade de falar sobre isso, esse ano também nós voltamos. E da mesma forma que no ano passado nós elencamos uma série de realizações e que nos orgulhamos, esse ano também nós temos a satisfação de esse dever cumprido, basicamente devido à competência, à dedicação e o compromisso dos nossos colaboradores, que fizeram a diferença, né, no cumprimento da nossa missão. Ser reconhecida pela sociedade como uma das melhores agências reguladoras do país é muito importante, é fundamental. Nos diversos fóruns que nós participamos, a ANEEL se destaca, a ANEEL está presente e é usada como referência. Somos responsáveis pela estabilidade regulatória na área energética, infraestrutura essencial para o desenvolvimento do país. Isso é importante, nós observamos nos últimos meses, não só no leilão de transmissão, onde houve decisivamente uma confiança dos investidores nos trabalhos que estão sendo desenvolvidos, não só da perspectiva econômica do país, mas principalmente com relação à estabilidade regulatória. E hoje nós estamos culminando com o leilão de privatização da CELG, e nesse leilão nós tivemos um ágio de 28%, sendo adquirida pelo investidor italiano, que mostra que não só do ponto de vista do negócio, não só do ponto de vista de acreditar no país, mas e principalmente acreditando que as regras são claras, são objetivas e permite que o investidor faça um investimento dessa ordem numa visão de médio e longo prazo. A ANEEL se destaca pelo seu processo decisório. Todas as nossas decisões são elaboradas mediante notas técnicas essas elaboradas por especialistas, áreas competentes, sobre diversos temas. Então, para cada área nós temos um tema específico e, consequentemente, nós temos especialistas com competência, dedicação e compromisso suficiente para fazer uma análise técnica, uma análise bem elaborada. A partir dessas análises, que muitas vezes a avaliação é feita internamente, mas outras vezes são feitas mediante a consulta pública, a audiência pública, dando oportunidade ao contraditório, e no final, a decisão que sai da diretoria é uma decisão colegiada, e todos vocês conhecem aqui, mediante a uma sessão pública. Portanto, o nosso processo é um processo totalmente transparente, que permite a participação não só dos especialistas, mas da sociedade como um todo. Esse é o grande diferencial. Transparência total em cada etapa do processo, procurando sempre dialogar com os agentes, com os consumidores, com o governo e com a sociedade de um modo geral. Desenvolvemos uma gestão proativa e colaborativa, e aí eu faço questão de destacar, com a união dos esforços, tanto da diretoria quanto os servidores, nós fazemos um trabalho de uma discussão permanente, mas de uma união permanente, daí as nossas energias são muito gastas no sentido de tentar identificar os problemas e dar solução do que propriamente discussão interna que não levaria a qualquer lugar. Mas todos esses esforços, trabalhamos para simplificar o processo, os servidores da casa conhecem bem isso, o mote do ano passado foi a inovação e a simplificação do processo, aplicamos muito isso no nosso dia a dia, sempre com foco no resultado, consolidando o planejamento estratégico mediante o envolvimento de toda a liderança. Aí eu gostaria de chamar a atenção de um grande trabalho que está sendo feito hoje na casa, né, com a participação de todas as lideranças, com a coordenação lá no gabinete da diretoria-geral, que é o nosso planejamento estratégico. Atuamos no sentido de assegurar a estabilidade regulatória, com vista a estimular investimentos que possam ser feitos no setor elétrico brasileiro,
fundamental para assegurar a rentabilidade aos investidores e estabelecer um equilíbrio econômico-financeiro para os agentes de geração, transmissão e distribuição. E aí, esses dois exemplos que eu citei anteriormente mostram o grau de confiança que existe hoje, não só na perspectiva econômica do país, mas principalmente com relação às questões regulatórias. O estímulo à competição entre os agentes é um fator importante para a obtenção da morosidade tarifária, com a universalização dos serviços de distribuição de energia e prestação de serviços com qualidade. Portanto, é um grande desafio para a regulação elaborar regulamentos com textos claros e objetivos, possibilitando a sua efetiva aplicação. Em 2016, registramos com o primeiro destaque a consolidação do planejamento estratégico. Eu chamo consolidação porque, evidentemente, o planejamento estratégico ele já foi feito com já há um certo tempo, onde ficou muito claro a definição da nossa missão. Eu acho a nossa missão de uma riqueza importantíssima, porque ela consegue expressar realmente o que nós somos, né? Nós somos suficientemente capazes de tentar desenvolver o mercado de energia elétrica no país, com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Eu acho dessa missão, os que formularam essa missão no passado foram muito felizes, porque ela realmente representa o que efetivamente nós pensamos. Mas uma coisa é definir a missão, uma coisa é definir os objetivos estratégicos. Isso foi muito bom, chegamos aqui e encontramos isso muito bem definido. Agora, o mais difícil em qualquer planejamento estratégico é a sua implementação, é o seu monitoramento, é a indicação dos indicadores para que eles possam ser aferidos. Portanto, estamos de parabéns, porque essa fase nós já cumprimos e hoje nós estamos, o que eu estou chamando aqui de consolidação do processo de planejamento estratégico na agência. Quanto à fiscalização de serviços de instalação de geração de serviços de energia elétrica, observou-se uma verdadeira reengenharia, e aí a área de fiscalização, tanto de serviços de energia como geração, quanto financeiro, estão de parabéns. Nós identificamos que a quantidade de agente que crescia exponencialmente, evidentemente que nós não poderíamos usar as mesmas ferramentas que nós usávamos no passado, com o objetivo de assegurar uma avaliação permanente, um monitoramento permanente das principais instalações dos principais agentes. E aí a equipe está de parabéns porque conseguiu desenvolver um processo. E esse processo significa dizer o seguinte: estabelecer indicadores, estabelecer itens de monitoramento, que a partir daí, na medida que se avalia, na medida que se percebe que uma determinada empresa está desenvolvendo uma atividade num ponto que nós consideramos ótimo, ótimo, perfeito, tudo bem. Mas se por acaso nós identificarmos que determinada instalação, determinado agente, determinado componente ultrapassa de alguns limites que nós estabelecemos, aí sim, aí justifica-se uma fiscalização específica para que a partir daí nós possamos utilizar os nossos recursos, que são evidentemente finitos, e a quantidade de agentes de instalações que crescem exponencialmente. Portanto, a equipe de fiscalização da ANEEL, das três áreas de fiscalização, estão de parabéns pelo fato de ter diagnosticado a necessidade e, o mais importante, ter encontrado a alternativa de solução que viesse a assegurar um cumprimento efetivo da fiscalização das instalações. Um outro item que eu acho importante e vale a pena registrar é a gestão dos contratos de concessão. Isso foi uma, digamos assim, uma grande iniciativa das áreas de gestão de contrato de concessão, até porque nós identificarmos determinado atraso com um determinado agente, seja de geração e seja de transmissão, a partir do momento que havia necessidade de entrar com aquela instalação em operação. E, evidentemente, naquele momento já não existia mais espaço de recuperar prazos que foram perdidos. Uma outra coisa interessante é que nós tínhamos uma dificuldade muito grande, e ainda hoje temos, de fazer uma análise de uma solicitação de um determinado agente, seja geração, seja transmissão, com a visão da sua expectativa de que nós iríamos, em dado momento, reconhecer e excluir de responsabilidade, porque alguma das etapas que inicialmente tinha sido prevista, elas não foram cumpridas a tempo. Evidentemente que isso dava uma assimetria de informação muito grande para a agência e, consequentemente, fazia com que houvesse uma certa, não diria litígio, mas pelo menos alguns dos pleitos que foram solicitados, evidentemente que nós não tínhamos elemento suficiente para fazer uma avaliação mais adequada e, consequentemente, nós sabemos que qualquer concessão que se faz com excludente de responsabilidade
nós já sabemos quem é que vai pagar essa conta. Será o consumidor, porque aquela instalação que deveria entrar em operação num determinado prazo não conseguiu e, consequentemente, foi necessário fazer um despacho de térmicas para atender aquela carga que não foi atendida e o resultado que todos nós conhecemos aqui é que o consumidor final pagaria. Portanto, a gestão de contrato de concessão permite que as áreas de concessão, seja transmissão, seja distribuição, na medida que nós assinamos um contrato de concessão, com 3 meses adiante, são feitas reuniões trimestrais periódicas, onde aquele cronograma inicial que foi apresentado, ele é acompanhado periodicamente e aí permite verificar se o agente está sendo suficientemente diligente ou não. E o mais importante, tem uma série de decisões que não dependem do agente, até porque principalmente depende de órgãos externos, e aí eu citaria a questão da engenharia financeira, eu citaria a questão dos licenciamentos ambientais, consequentemente, mas nós estamos participando do processo, nós estamos verificando se efetivamente o agente está sendo diligente ou não. E a partir daí, se uma determinada etapa que estava prevista para ser feita em um determinado período, e o período efetivamente executado foi superior ao que foi feito, o que é que pode ser feito na etapa posterior para a gente tentar recuperar de tal sorte que o prazo final contratual deverá ser mantido. Portanto, as áreas de concessão de transmissão e geração estão de parabéns pelo fato de ter implantado esse projeto. Em 2016, já foi possível reavaliar, fazer uma avaliação antecipada da inviabilidade da implantação de projetos relevantes, tanto no âmbito da geração e da transmissão. Então, hoje, nós temos informações suficientes para dizer determinada geração prevista para 2019, para 2020, não terá condições de entrar. Essa condição, no passado, nós só iríamos descobrir, porque essa informação, ficava muito com o agente, nós só iríamos descobrir no momento próximo da entrada em operação. Hoje, nós temos informações suficientes, acompanhamos permanentemente e permite, fundamentalmente, reavaliar o planejamento. Se aquela geração prevista, se aquela transmissão prevista, naquele dado momento, se não entra, qual é o impacto? Que medidas mitigadoras nós precisamos fazer antecipadamente para contornar esse possível problema? Destacamos também os leilões de energia e transmissão, que tiveram como um dos marcos principais de 2016 a assinatura dos contratos de concessão de 29 usinas hidrelétricas, resultante no leilão de geração o 12/2015, com recebimento neste ano do valor total de 17,3 bilhões em favor da União, a título de bonificação pelo outorga. Então, isso mostra efetivamente a segurança, a confiança do investidor na infraestrutura de energia elétrica no Brasil. Por que isso? Primeiro, as condições econômicas elas são importantes. Segundo, eu posso dizer que nós temos hoje o Ministério de Minas e Energia sintonizado com a agência reguladora. Eu quero aqui nesse momento aqui, Pedro, dizer esse reconhecimento aqui da agência, que tem sido fundamental. Tanto, Paulo, isso facilitou um pouco o fato de ter sido ex-diretor aqui da agência, mas principalmente pelo fato do Ministro da Energia reconhecer tacitamente qual é o papel do poder concedente, qual é o papel do Ministério e qual é o papel da agência reguladora. Vocês percebem que essa sutileza ela é fundamental, porque uma vez as suas caixinhas muito bem definidas permite que toda a energia ela seja gasta no sentido de executar as suas tarefas e as suas atribuições de responsabilidade. No que diz respeito à transmissão, e aí é um êxito, as áreas de concessão também têm uma está de parabéns, porque nós fizemos o último leilão, o 13/2015, no BMF Bovespa, com a negociação de 35 lotes de empreendimentos, totalizando 18,4 bilhões em investimento, representa 10,68 quilômetros de linha de transmissão e 13.516 de MVA em capacidade instalada de substação. Eu costumo dizer que o setor elétrico na área de transmissão ele era basicamente bem comportado. Nós investíamos nos últimos 10 anos na faixa de 6 bilhões de reais por ano. Então, 6 bilhões de reais por ano é suficiente para que toda a quantidade de agentes fosse suficiente, do ponto de vista dos órgãos acessórios, licenciamento, mão de obra específica, fornecedor de materiais e equipamento, todo mundo está acostumado com 6 bilhões. Aí a gente chega esse ano
com 30 bilhões. Então, é uma, digamos assim, é um avanço substancial que certamente o país, nesse momento, não está preparado para esse nível de investimento. Então, nós precisamos, evidentemente, buscar alternativa. E a primeira preocupação que nós percebemos é na mudança estratégica do BNDES, no sentido de que, no passado, ele fazia um investimento quase que total das, da infraestrutura de geração e transmissão. Hoje, o BNDES redireciona os seus investimentos e, consequentemente, nós tivemos essa oportunidade de fazer um fórum lá em São Paulo, de verificar que existe espaço, né, de fundo de pensão, não só nacional, mas internacional, para ocupar esse espaço do BNDES, no sentido de dizer o seguinte: venha investir no Brasil, porque essa área, esse setor, é um setor saudável. E aí, doutor Romeu, a gente tem falado sobre isso. Nós temos uma preocupação muito grande com as distribuidoras. Nós entendemos que a distribuidora é o reservatório econômico financeiro do setor elétrico. Então, porque é na distribuidora que você arrecada, paga o serviço de operação e manutenção, é na distribuidora que você arrecada serviços para tributos, recursos para tributos, encargos, é na distribuidora que você arrecada recursos para energia e para transmissão. Portanto, a saúde, o recebível da distribuidora é fundamental para o setor. Portanto, percebam, se nós fizermos uma avaliação das outras infraestruturas que existem no país, não existe nenhuma com essa regularidade de recebimento e recebíveis. Eu acho que a ANEEL tem essa, digamos assim, uma parte desse esforço no sentido de ter processo transparente, efetivo, mas que assegura efetivamente que, do ponto de vista econômico-financeiro, esse setor é um setor saudável. E parte do sucesso desse leilão foi fundamental. Eu diria que, eu costumo dizer que quando, no início do ano, ou no ano passado, os leilões estavam com 50% vazio, os problemas que se colocavam nos primeiros diagnósticos era que o problema era da regulatório, né? E eu dizia que, de certa forma, o insucesso está muito próximo da solidão, né? Então, aquele insucesso era regulatório, regulatório, e nós, evidentemente, tivemos a competência suficiente para juntar uma série de agentes da sociedade como um todo, dos principais órgãos do Ministério, do TCU, IBAMA, etc., para fazer um diagnóstico. Onde é que está o problema, né? Por que é que aí nós temos problema na transmissão? Por que é que a transmissão? Um dos problemas que nós verificamos foi esse. Nós investimos 6 bilhões por ano e passamos a investir 30. Então, não tinha agente suficiente para atender essa necessidade. Por outro lado, nós tínhamos uma série de empresas, que todos nós conhecemos, com uma série de problemas judiciais, consequentemente, eram aquelas mesmas empresas que trabalhavam no esforço de fazer a expansão da transmissão do país. Depois, nós verificamos que o problema era possível resolver, era um problema que existia, de certa forma, um risco ou uma matriz de risco que não estava muito bem equacionada, e as áreas de concessão da transmissão tiveram a competência suficiente, a sensibilidade de identificar, principalmente, quais as questões que eram de responsabilidade efetiva do agente, e que a ANEEL poderia, evidentemente, entender que aquele agente, naquele aspecto, não tinha aquela responsabilidade. Portanto, era importante que nós contemplássemos essa matriz de risco para tirar o mínimo de risco do investidor. E, por outro lado, eu acho que a bala de prata foi a nova metodologia do cálculo do OC. Aí foi fundamental. Nós tínhamos uma metodologia clássica, em dado momento, um dos itens até questionado pelo TCU, e a partir daí nós fizemos uma nova metodologia, e essa analogia passou a considerar o título do Tesouro Nacional como referência para ativo livre de risco e risco país, e as debêntures do setor de energia como referência, principalmente face à dificuldade do atual de obter financiamento pelo BNDES. E estava muito claro, os agentes colocavam muito para isso, mas em determinado momento nós entendíamos que era possível conciliar. Mas o mundo real era o mundo do real. Apesar do TCU insistir muito de que aquela participação do BNDES poderia, num determinado momento, ensejar uma amortização tarifária, porque o recurso, o custo do capital era um custo mais barato, porém, na prática, não era assim. Na hora que o agente acertava o empréstimo do BNDES, por uma estratégia do BNDES, o recurso só iria sair efetivamente quando a instalação estava em operação. Risco zero para o financiador. Porém, o agente teria que, desde o projeto até a implantação da instalação, utilizar de recursos com empréstimo ponte,
e na nossa RAP esse empréstimo não estava sendo considerado. É, evidentemente, aquilo que nós imaginávamos que ia ser efetivamente uma rentabilidade para o agente, na prática, na verdade, no mundo real, ela não acontecia. Isso foi capturado na nova metodologia, portanto, percebam o sucesso. Mas o importante de tudo isso, eu fiz até uma brincadeira na semana passada, que hoje nós temos uma série de parceiros que participaram desse sucesso. E me recordo que há 6 meses atrás nós estávamos solitários, porque, na verdade, alguns do sucesso era só regulatório, mas hoje o sucesso é um sucesso que a gente pode. Mas isso é importante, isso é muito bom. O mercado livre também foi incentivado, com a mitigação de algumas barreiras regulatórias, a migração de consumidores, a resolução normativa 718, aprimorou os procedimentos para implantação do processo de medição de faturamento, SMF, determinando à distribuidora a autorização de manuais e procedimentos, estabelecendo prazos a serem cumpridos, por solicitação da implantação e adequação do sistema de medição. Portanto, a nossa grande preocupação é assegurar o crescimento dos mercados. Quer dizer, o mercado é quem vai decidir se é livre ou se é cativo. Cabe à agência reguladora estabelecer as condições para que o consumidor, com livre-arbítrio, ele procure a alternativa que lhe for mais conveniente. Em março de 2016, entraram em vigor as novas regras de micro e mini geração, isso vai ser um sucesso, com a criação de novas formas de uso de crédito de energia gerado pelos próprios consumidores e facilitando o processo de conexão. Somente nos 10 primeiros meses desse ano, houve um crescimento de mais de 230% na quantidade de micro e mini geradores no país, de 1.807 no final de 2015 para mais de 6 mil sistemas instalados até outubro de 2016. Eu costumo dizer que no passado, quando nós precisávamos comprar um determinado computador, né, o PC na época, você chegava numa determinada loja, tinha lá um cara de óculos, um nerdzinho, que você dizia quais as características das suas necessidades e ele montava seu computador. Hoje, percebam que tudo modulado, tudo customizado, você chega em qualquer loja de departamento, rede de departamento, que não precisa ser uma loja especializada. Isso é o que vai acontecer na microgeração. O cidadão vai chegar numa determinada Casas Bahia e vai chegar lá e vai dizer, olha, aqui está a minha fatura de energia, ele vai dizer, então, kit número 5. Kit número 5 é aquele lá, tem uma foto do kit número 5, onde é que você mora, estamos aqui, assina aqui um contrato de financiamento, quer dizer, há uma tendência de microgeração a prevalecer esse apetite do consumidor, definindo objetivamente financiamento, deve chegar nesse aspecto. Então, portanto, nós da ANEEL já estamos preparados para esse momento. Estamos monitorando até que ponto o crescimento da microgeração afeta a saúde econômico-financeira da distribuidora. E nesse momento oportuno, nós vamos entrar com um regulamento suficiente, tentando manter aquela premissa inicial que a distribuidora é o reservatório econômico-financeiro do setor elétrico. Portanto, ela tem que ter uma saúde financeira adequada para que a gente possa, evidentemente, seguir em frente com essa estrutura. Em 2016, foram assumidas pelo poder concedente as concessões anteriormente detidas pela Eletrobras. A continuidade da prestação de serviço está sendo alcançada a partir da designação de prestação de serviço às antigas concessionárias, até a transferência do respectivo controle para o novo concessionário previsto para o final do ano de 2017. E aí, Paulo Pedrosa, eu me lembro de uma preocupação sua que foi fruto de uma reunião específica aqui na ANEEL, porque iria ter aquela reunião do Conselho de Administração da Eletrobras e a decisão poderia ser continuava com a concessão ou não continuava com a concessão. Então, nós trabalhamos com esses dois cenários. Então, independente da decisão do Conselho de Administração da Eletrobras, e aí eu me lembro que foi formado um grupo de trabalho, não só com na ANEEL, com a participação da assessoria dos diretores, mas também da superintendência, sob a coordenação do Leandro, e mais do Ministério de Minas e Energia. Eu acho que o Paulo Gabarro teve uma participação decisiva nisso aí. E percebam que isso foi em julho de 2017. Ontem, na terça-feira, nós aprovamos na diretoria uma resolução que dá claramente a responsabilidade à designada com os recursos necessários associados e a regra do jogo. Então, eu quero destacar isso aqui como, primeiro, uma iniciativa de um desafio que no curto prazo ele foi resolvido. Segundo,
destacar essa integração, né, da agência com o Ministério. Portanto, foi fundamental o reconhecimento que o problema existe, o problema tem solução, basta montar uma equipe competente com uma determinada coordenação, entendendo claramente o papel do poder concedente e o papel da agência reguladora. Então, eu quero destacar isso aqui como um case de sucesso de um problema que, a princípio, poderia ter uma dimensão muito grande, e tem uma dimensão muito grande, mas nós conseguimos dar uma solução de curto prazo. Destaco também, no âmbito da ouvidoria, o projeto piloto de integração entre ouvidoria e a participação pública. O colega Tiago citou agora há pouco. Teve como objetivo disseminar as informações sobre as audiências e consultas públicas. Entrou em contato com a ouvidoria setorial da agência como forma de estimular a adesão da sociedade nos processos participativos. A ação apresentou resultados positivos, com o aumento do número de acessos às páginas relacionadas à audiência pública e, consequentemente, o aumento do número de contribuições recebidas. Eu participei, a semana passada, de um encontro nacional de conselheiros e percebi objetivamente a liderança da SMA nesse processo. Significa dizer o seguinte: mesmo entendendo um desnível muito grande no conhecimento, no entendimento dos consumidores, colocamos uma provocação para a SMA, que o mundo ideal será no sentido de que a cada trimestre possa haver reunião do Conselho de Consumidores com a própria diretoria. Aqueles números que são apresentados aqui na agência, que seja apresentado ao Conselho, porque a partir daí o Conselho possa, mesmo que ele não tenha nenhuma intervenção, mas ele vai ter a oportunidade de conhecer a tendência da empresa, para onde essa empresa caminha, né? Até porque, guardando as atribuições, a empresa com sua responsabilidade, seus compromissos, e o Conselho de Consumidores também, com as suas especificidades, com as suas atribuições, mas é possível encontrar um ambiente de integração para que a gente possa circular ao máximo essas informações. No âmbito da institucional, eu acho que merece destaque a participação da ANEEL no processo de formulação da lei das agências, aí quero destacar a liderança do diretor-geral, em que as nossas práticas serviram de referência para subsidiar as propostas que foram aprovadas, demonstrando a nossa liderança nas questões regulatórias. Essa, entre as mudanças previstas no projeto de lei, está a definição mais precisa das competências das agências reguladoras em relação ao respectivo ministério, assegurando autonomia funcional, decisória, administrativa e financeira das agências. Eu acho que a ANEEL, em determinado momento, outro dia eu vi uma, a AIM mostrou um ranking do TCU, onde coloca as agências e as melhores práticas, quando você vai ver, em primeiro lugar, está a nossa agência. Isso é motivo de orgulho para a gente. Quer dizer, eu digo que a autonomia, elas são steps, são valores que você vai assumindo a partir de um determinado momento, e uma vez conseguindo autonomia financeira, eu diria que a ANEEL estaria no último patamar de se obter o que nós entendemos como autonomia. Maior autonomia significa também maior responsabilidade. Para estarmos devidamente preparados para assumir essa responsabilidade, em 2016, a ANEEL investiu mais na capacitação técnica dos servidores e nas lideranças. Acho que foi fundamental, a DCRH aqui está de parabéns. Entre as novidades colocadas em prática com a nova política de capacitação, destaca-se a descentralização dos recursos de capacitação para as unidades organizacionais, proporcionando maior liberdade e responsabilidade do gestor na condução do desenvolvimento de sua equipe. Foi reforçado o Programa de Desenvolvimento Gerencial, com a participação efetiva dos líderes e de mais de 75 coordenadores de processo técnico. Isso é fundamental, é investir na capacitação da nossa equipe. Outra questão relevante para a melhoria das condições de trabalho foi a implantação da nova jornada de trabalho, que passou a vigorar em setembro de 2016. A nova jornada extinguiu o antigo horário duplo e substituiu pelos horários flexíveis, focando no autogerenciamento e no controle de resultado. E aí é muito mais objetivo na confiança e vamos trabalhar por produto. Nós queremos é resultado, nós queremos é produto. Destacamos também a consolidação do uso do processo eletrônico em toda a agência e a instituição do protocolo digital, que permite que o cidadão e os agentes protocolem documento diretamente por meio do site da ANEEL. Isso aí é acho que é um avanço muito grande nessa área.
Por fim, destaco a melhoria da estrutura física, com a entrega dos novos espaços de reunião, sala plenária. Doutor Francisco, aí está de parabéns pelo resultado que nós obtemos. Auditório 2, antigo minauditório, sala de treinamento e multiuso. Com isso, o ANEEL passou a dispor de uma área privilegiada para a realização de reunião pública e de outros eventos com muito mais conforto. E aí, eu encerro 2016, acho que foi um ano profínco, de grandes realizações, mas temos algum desafio. Da mesma forma que eu fiz isso em 2015, faço agora em 2016, eu chamo de desafio versus provocações. A primeira dela é assegurar a estabilidade regulatória na busca de novos investidores. Quer dizer, vamos sair aqui da nossa caixinha, vamos rodar o mundo e o Brasil, já fizemos isso com esse último seminário, mostrar ao investidor que aqui tem um bom negócio. É um excelente negócio do ponto de vista de equilíbrio econômico-financeiro, do ponto de vista de recebíveis, mas principalmente que depender do Ministério de Minas e Energia, com a participação do Ministério, e depender da agência reguladora, essa é uma infraestrutura importante para atrair. Manter a estratégia de buscar autonomia administrativa e financeira, aí tem sido um esforço muito grande, o diretor-geral queria destacar isso aí. Participar no processo dos leilões de geração com base na experiência adquirida do leilão de transmissão. O que eu quero dizer com isso? É que no leilão de transmissão nós temos uma participação efetiva e decisiva. É possível também fazer a mesma coisa no leilão de geração. Eu costumo dizer que quem define o preço teto da energia é a capacidade do consumidor pagar. Não adianta dizer, olha, essa fonte é 320, e o consumidor lá, ele tem condições de pagar isso aqui, portanto, a ANEEL tem uma contribuição muito grande nesse processo de definição de preço teto. Implementar o processo de gestão tarifária com avaliação de cenários que possibilita identificar tendências com o objetivo de participar do processo decisório. Eu costumo brincar com o Davi. Davi, nós estamos fazendo conta. Eu gostaria de ter cenários. E se a tarifa for essa? E se a tarifa for essa aqui? Quais são os principais componentes da tarifa que nós podemos atuar? CDE, né? Nós podemos atuar na energia. Onde é que nós podemos alimentar a sociedade para discutir tributo? Então, eu acho que simplesmente... com a nova energia entrando através de leilões com competição e com essa energia antiga corrigida para o IPCA, onde é que nós vamos chegar? Então, é preciso que a gente discuta esse cenário para poder subsidiar o processo decisório, não só a nível da agência, mas principalmente a nível do poder concedente. Trabalhar com cenários de antecipação dos temas regulatórios polêmicos, visando reduzir o nível de legalização. Se nós tivéssemos, no passado, trabalhado com cenário, uma série de problemas que foram judicializados, era possível se antecipar e resolver o problema no seu nascedor. Portanto, acho que esse é um grande desafio que nós vamos ter no próximo ano. Eu digo que cada superintendência ela deve ter um grupo permanente pensando no futuro e um grupo permanente fazendo a rotina do dia a dia. Mas pensar o futuro é uma condição fundamental. Trabalhar com o cenário, evidentemente, reduzindo o nível de judicialização. É importante saber a origem da digitalização. Ela está no agente? Ela está no escritório de advocacia? Será que tem escritório que não está acreditando nas condições regulatórias? Em vez de discutir na agência, faz o atalho? Então, essas coisas, a gente precisa ter indicadores para, a partir daí, ver que decisão nós vamos tomar no sentido, evidentemente, de mitigar as questões regulatórias. Não é possível zerar, até porque, esgotadas as etapas administrativas, evidentemente, quem se sentir... não atendido e prejudicado, o caminho normal e natural, e não podia ser diferente, é o judiciário. Continuar investindo na capacitação técnica, e aí com ênfase na regulação internacional. Eu acho que do ponto de vista nacional nós estamos muito bem. Do ponto de vista nacional nós temos poucas referências regulatórias. É preciso verificar como é que está a América Latina. Tiago tem tido uma participação, André também, e Jurosa uma participação importante nos diversos fóruns internacionais, portanto, eu acho que esse ano a gente vai ter que dar uma ênfase muito grande a isso aí. Ou seja, focar agora para uma visão internacional para verificar se realmente onde é que estão as melhores práticas que poderão ser absorvidas e com isso nós queimarmos etapas. Adotar medidas regulatórias para segurar o equilíbrio entre o mercado cativo e livre. Esses dois têm que conviver de tal sorte que seja negócio para o livre, seja negócio também para o cativo. Implantar um sistema de avaliação pelos clientes de atendimento e trabalho desenvolvido pela ANEEL. Eu estou colocando aqui em primeira mão, a diretoria já tem conhecimento disso. A partir de 2017, quando cada agente for recebido na ANEEL, ele vai receber um SMS para dizer como é que foi o atendimento na portaria,
se foi atendido adequadamente. Atender adequadamente não significa dizer que o pleito dele foi atendido. Mas do ponto de vista de esclarecer, do ponto de vista de ter urbanidade no atendimento, não ter dúvida, portanto, é um projeto que eu, a partir de, possivelmente, janeiro, fevereiro, com as áreas de TI, com as áreas da ANEEL envolvida, nós vamos, esse projeto será implantado. Reavaliar o investimento em P&D, de modo a assegurar um retorno econômico para o consumidor, isso é fundamental. A ANEEL simplesmente ela é administradora de um fundo onde o consumidor depositou a confiança, entendendo que qualquer investimento que se faz tem um retorno. Se eu optar em investir na cadeia de poupança, eu sei qual foi o retorno. Então é importante que a gente tenha em mente que aquilo é um investimento do consumidor e, como tal, precisa ter retorno. Buscar desenvolver um trabalho harmônico com o poder concedente e com os órgãos de controle. Finalizando, eu gostaria de reafirmar o nosso compromisso com esta casa, reconhecer que superamos o desafio de 2016 com muito trabalho, dedicação e entusiasmo, e principalmente agradecer a participação de todos os servidores, na certeza que em 2017, todos, diretoria e colaboradores, estaremos novamente comemorando o sucesso de mais uma etapa nesta trajetória exitosa. Então, a todos vocês pela atenção, meu muito obrigado e parabéns a essa agência. Agradecemos ao diretor por suas palavras. Na sequência, assistiremos ao registro em vídeo das palavras do diretor da ANEEL, José Jurosa Júnior. Boa tarde a todos, aos meus colegas de diretoria, a todos os servidores dessa casa, a casa com que eu tanto aprendi a amar, a gostar. Estou aqui desde o início, né? Infelizmente, agora iniciando, nós comemoramos 19 anos da agência, eu não poderia estar presente nesse evento que comemora esse aniversário. Mais um aniversário, mais um ano de realizações. E grandes realizações, por assim dizer. E tudo na ANEEL é gigante. O sucesso dos leilões, os quilômetros de linha, os terawatts horas de geração, os bilhões em investimento, milhões de consumidores e milhares de regulados. Gigabytes de decisões, normas, documentos e informações da sociedade. Época de capacidade de geração, o sucesso do leilão de transmissão. Se não vejamos, capacidade instalada total do Brasil em 2016 chegou a 149,7 gigawatts, a partir de 4.608 empreendimentos em operação comercial. Desse total, 218 usinas são provenientes de hidrelétricas, 2.935 termoelétricas, 401 eólicas, 2 usinas nucleares, 442 pequenas centrais hidrelétricas e 568 CGHs, além de 42 usinas solares. Os dados são do Banco de Informações de Geração BIG da ANEEL, referente a outubro de 2016. E da capacidade instalada total do país, 91,4 megawatts, ou seja, 61,10%, são de usinas hidrelétricas, 41 gigawatts de termoelétrica, 9,8 gigawatts de eólicas e 4,9 são de pequenas centrais hidrelétricas, além de 23 megawatts de usinas fotovoltaicas e outras. Está previsto para os próximos anos uma adição de 25,6 gigawatts na capacidade de geração do país, proveniente dos 203 empreendimentos atualmente em construção e mais 656 empreendimentos com construção ainda não iniciada. Em termos de transmissão de energia elétrica, o país dispõe de 125.600 quilômetros de linhas de transmissão, com tensão variando desde 230 kV a 750 em corrente alternada e 600 a 800 kV em corrente contínua. Esse número representa mais de 3,1 vezes a circunferência da Terra. Em termos de subestação, estão instalados na rede básica 321,9
gigavolt ampere em transformação, isso referente a 2015. Entre 1999 e 2016 foram leiloados 77,6 mil quilômetros de linha em transmissão com a receita anual permitida da ordem de 3,83 bilhões prevista em editais contra uma RAF oferecida de 3,5 bilhões, representando um deságio médio de 8,76% de economia para os consumidores. O destaque desse ano ficou por conta do leilão 13 de 2015, realizado pela ANEEL em duas etapas de forma inédita, em 13 do 4 e 28 do 10, ambas na sede da BMF Bovespa em São Paulo, e esse leilão atingiu um volume de investimento da ordem de 18,4 bilhões. Esse já é o maior leilão em termos de volume de investimentos em toda a história do setor elétrico do país. Isso representa 43% a mais do que foi negociado no ano passado. Em termos do sistema elétrico, isso representa 9,5 mil quilômetros de linha de transmissão e 13.265 MVA em subestações. E os estados que serão contemplados no empreendimento, que além de aumentar a quantidade de oferta de emprego, serão a Bahia, o Ceará, o Espírito Santo, Maranhão, Mato Grosso, o Pará, o Piauí, o Rio Grande do Norte, o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo e Tocantins. Até 2019 serão instalados mais de 10.400 km de linha de transmissão, representando uma taxa de crescimento da ordem de 8% no período entre os anos de 2016 e aquele ano. Sistema de distribuição. O país conta com 80.224.000 unidades consumidoras, que fazem parte do mercado cativo, e 6.600 unidades no mercado livre. O mercado de energia elétrica é da ordem de 425,4 terawatt-hora ano, sendo 336,3 terawatt-hora, ou seja, 79% relativo ao mercado cativo, e 89,1 terawatt-ano ao mercado livre, para uma quantidade de apenas 6.600 unidades de consumidores do mercado livre. Em relação à continuidade do serviço em 2016, o país será um dos menores indicadores de continuidade de DEC-FEC nos últimos 6 anos, com o valor de DEC de 16,81 horas e 9,24 interrupções por unidade consumidora, que reflete uma ação forte da ANEEL e das agências estaduais conveniadas. Em termos de geração distribuída, desde dezembro de 2012, quando a resolução 482 foi editada, já foram instalados 6.017 unidades geradoras, isso é referência aqui em outubro desse ano, correspondendo a uma potência instalada de 55,2 MW, compreendendo as fontes solar, fotovoltaica, biogás, biomassa, eólica, hidráulica, solar e eólica junto. E do total instalado, 5.929 unidades são provenientes de fontes solar fotovoltaica, o que representa 98% das unidades de consumidores, como assim está sendo denominado atualmente. Em março de 2016, entraram em vigor as novas regras da micro e mini geração distribuída, as modificações da resolução 482 aportada pela resolução 687. As modificações no regulamento realizado pela ANEEL permitiram a criação de novas formas de uso dos créditos de energia gerado pelos próprios consumidores e facilitaram o processo de conexão desse sistema à rede elétrica. Com resultado, somente nos 10 primeiros meses desse ano, houve um crescimento de mais de 230% na quantidade de micro e mini geração no país, de 1.807 no final de 2015 para mais de 6 mil sistemas instalados até outubro de 2016. Em relação às decisões da diretoria, foram realizadas 680 reuniões públicas ordinárias desde setembro de 2004, com o início das transmissões pela internet, e 341 reuniões administrativas ordinárias. Nessas reuniões públicas, a diretoria da ANEEL deliberou mais de 20 mil processos e a ANEEL publicou mais de 73 mil atos, sendo 746 resoluções normativas, 2.176 resoluções homologatórias e 6.131 resoluções autorizativas, além de 3.695 outras resoluções,
em 2004 até outubro de 2016, foram recebidos mais de 500 milhão de documentos no protocolo da ANEEL. E foram recebidos 18.908 pedidos de acesso à informação e respondidos pela ANEEL desde a publicação da Lei de Acesso à Informação. Sob a mediação administrativa, ouvidoria setorial e participação da ANEEL, a agência já realizou 1.091 audiências públicas e 255 consultas públicas desde o ano de 2000. Foram contabilizados na ANEEL, na sua ouvidoria setorial, mais de 14 milhões de contatos com o consumidor desde 2000, sendo 1,2 milhão, ou seja, 9% de reclamações de consumidores. Todos esses resultados não seriam possíveis sem a participação de todos os servidores, que não têm medido os esforços para cumprir objetivos estratégicos da ANEEL. Esse esforço vai no sentido de promover o desenvolvimento e a competitividade no mercado de energia elétrica, de forma a atender a expansão da oferta de energia com a melhoria da qualidade do serviço prestado a toda a sociedade. Finalmente, aproveito essa oportunidade para desejar a todos um feliz Natal e um ano novo, repleto de muitas realizações e esperança de um 2017 ainda melhor. Muito obrigado, boa tarde a todos. Um feliz aniversário, mais uma vez, a nós. Convidamos agora a fazer uso da palavra o diretor da ANEEL, André Pepitone da Nóbrega. Boa tarde a todos. Cumprimento meus colegas de colegiados, diretores da ANEEL, nosso diretor-geral Romeu, diretor Reive, diretor Tiago, saúdo o diretor Jurosa, que não está presente. Cumprimento nosso secretário executivo, Paulo Pedrosa, que nesta solenidade representa o excelentíssimo deputado Fernando Coelho, ministro de Estado de Minas e Energia. Cumprimento nosso secretário Hildo, nosso colega, servidor da ANEEL, Rui Altieri, hoje presidente do Conselho da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Saúdo nosso querido Albert, presidente do CEPEL. Cumprimento a Sandra Mery, presidente da Associação dos Servidores da ANEEL, a Sandra, que é presidente da ASEA. E na pessoa da Sandra, eu cumprimento com todo entusiasmo, com especial entusiasmo, todos os servidores dessa casa, os que estão presentes aqui no auditório e aqueles que nos acompanham pela intranet. Satisfação e saúdo estar aqui com a gente, nosso ex-diretor-geral, o Nelson Rubner. Cumprimento também os representantes do segmento de geração, os agentes, né, de geração, transmissão, distribuição e comercialização aqui presentes, bem como as associações. E nas associações tem diversos presidentes e representantes aqui. Saúdo o Nelson Leite, da Abrade, o Guilherme Velho, da Pine, nosso Ricardo Martins, atuante presidente da Abradempe, a Ivanice Campos, da Bessolar, Reginaldo, da Abracel, também o Marcelo Loureiro, representante da ABIAP. São todos muito bem-vindos e os senhores engrandecem a nossa solenidade. Cumprimento aqui os profissionais da imprensa, todo o público presente, e registro que é uma grande alegria para nós da ANEEL receber cada um de vocês nessa celebração. Bom, hoje é dia de celebração, dia de comemorar nosso aniversário de 19 anos. Então é um momento aqui de exaltar conquistas alcançadas, reconhecer desafios superados e pensar no futuro do setor elétrico e no futuro da agência, coisas que os diretores que me antecederam já pontuaram. Então, diante disso, hoje eu não vou falar de regulação, nem vou discorrer
sobre os grandes desafios técnicos e econômicos e tampouco tratado um tema que tem um especial entusiasmo, que é a inovação no setor elétrico. Em vez disso, pessoal, eu vou falar da força motriz que move essa agência, da energia que nos mantém atuante. Hoje eu vou falar das pessoas que aqui labutam. Então, a missão da ANEEL nos remete ao desenvolvimento do mercado de energia, né, com equilíbrio entre os atores envolvidos, que são os agentes, o governo e, sobretudo, os consumidores. E nós temos a tradição, um hábito de ilustrar a nossa missão, essa relação, por meio de um triângulo, em que cada vértice desse triângulo representa uma das partes interessadas. Mas eu chamo a atenção de vocês que muitas vezes passa desapercebido o centro desse triângulo. E é no centro desse triângulo que estão as pessoas que aqui labutam, os servidores da ANEEL, os colaboradores da ANEEL, que com trabalho, com empenho, com dedicação, são responsáveis pelo sucesso que alcançamos. E por que não dizer também, além desse empenho, dessa dedicação, os servidores atuam com resistência e com perseverança, pois nessa caminhada existem obstáculos, tem obstáculos na nossa jornada. E esse ano nos defrontamos com um cenário adverso. Foi drástico o corte orçamentário que tivemos em abril, que nos levou de um patamar inicial de 120 milhões de reais para apenas 44 milhões de reais. Foi com esse cenário que nós nos deparamos em abril deste ano. E esse corte comprometeu o exercício de atribuições relevantes da nossa agência reguladora, que é a fiscalização e a ouvidoria. E naquele momento, me lembro bem, nós corremos o risco de não ter condições mínimas de desempenhar nossas atribuições, o que causou apreensão em todos nós. Mas foi com muito esforço, mesmo abdicando das melhores condições de trabalho, havia aqui racionamento, né, de ar-condicionado, tinha hora para desligar, luz, então foi um esforço comum de todos, mas o time da ANEEL continuou se dedicando, continuou comprometido com a nossa missão. E olhe, superamos as adversidades. Nós conseguimos restabelecer os convênios com as agências estaduais, ou seja, restabelecemos a atividade de descentralização e atividade essa que nos confere flexibilidade administrativa e aproxima a agência reguladora dos agentes e dos consumidores do setor elétrico. E nós conseguimos também reativar o consagrado número da ANEEL 167, da nossa central de teleatendimentos. Esse número é o canal aberto entre a ANEEL e a sociedade. E essa severa restrição orçamentária que enfrentamos deixou marcas aqui na casa, mas também nos deu a certeza de que, com a colaboração de todos, nós podemos superar desafio. Isso ficou muito claro. E quando eu menciono todos, me refiro indistintamente aos colaboradores dessa casa, aos técnicos, aos analistas, aos especialistas, aos nossos superintendentes e até a nós mesmos, diretores. Cada um tem sua missão a desempenhar. E fazendo a nossa parte, nós buscamos aprimorar o ambiente de trabalho. Dentre as ações realizadas, eu destaco duas normas que aprovamos. Duas importantes normas referentes àqueles que atuam nessa casa. É a norma de sessão e a norma de jornada. E na elaboração dessas duas normas, nós tivemos a oportunidade de introduzir relevante melhoria na nossa gestão. Explico. Como é público e notório, a ANEEL discute com toda a sociedade quando vai criar e aperfeiçoar normativo, por meio das nossas consagradas audiências públicas e consultas públicas, que, por sinal,
registro aqui, é uma habilidade que não pode faltar para o regulador, que é saber ouvir. E assim nós ouvimos os consumidores, os agentes e ouvimos o governo. Entretanto, uma coisa chamava atenção. Tal iniciativa não era adotada quando a gente trabalhava e desenvolvia normativos para os servidores da casa, para o público interno da casa. E consciente de que o gestor sempre adota a melhor decisão à medida em que melhor conheça todos os aspectos envolvidos, eu tive a honra de propor aos colegas diretores e tive a grande felicidade de obter a concordância do colegiado da ANEEL de que também, nas matérias afetas ao público interno, nós passaríamos a adotar a audiência pública. E essa postura do colegiado da ANEEL demonstra amadurecimento da gestão. Demonstra o amadurecimento da gestão da agência e permite também aos servidores agora atuar firmemente e opinar nos normativos da casa. Registro minhas congratulações aos servidores da ANEEL que participaram maciçamente da elaboração da norma de jornada, tanto enviando contribuições escritas, que somaram 500 propostas, como aqueles que participaram da sessão presencial. Registramos 141 servidores. Foi um passo importante na nossa gestão, na evolução da nossa gestão interna. E, em 2016, a agência teve grandes realizações técnicas. O Jurosa apontou agora há pouco a segunda etapa do leilão 13 de 2015 de transmissão. Esse leilão foi considerado, por todos do setor elétrico, um grande sucesso, e um grande sucesso fruto da integração com o Ministério e, sobretudo, pela boa atuação dos servidores da ANEEL. E aqui eu faço uma pergunta aos senhores. Quem é a ANEEL? Diretor Reive, já andando pela rua, esbarrou alguma vez com a ANEEL? Diretor Tiago, já almoçou com a ANEEL? Pois vejam a ANEEL, gente. A ANEEL é o gentil que está ali, é a Patrícia, é a Rafaela da nossa comunicação, é você, Romário. A ANEEL é também o Sérgio, que faz a segurança do prédio, é o nosso querido Soares, da manutenção predial. A ANEEL é a Nice, que prepara nosso cafezinho, e o Carlos, que o serve. A ANEEL somos todos nós. Nós, esse grupo integrado, nós somos a ANEEL. E nós somos reconhecidos por inúmeras instituições, tanto no setor elétrico como fora do setor elétrico, tanto nacional como internacionalmente, como uma agência de regulação de excelência. Isso é notório. E nós temos um desafio. Quando eu coloco nós, é a diretoria, o corpo de superintendentes e todos os que compõem a força de trabalho da ANEEL. O nosso desafio é fazer com que as pessoas que compõem essa força de trabalho da agência também internalizem esse sentimento da marca ANEEL. Que as pessoas que aqui atuam e desempenham sua competência tenham a satisfação, tenham o orgulho de integrar essa equipe e perceber que as conquistas da agência dependem do esforço de cada um, do comprometimento de cada um e da sua dedicação, a dedicação de todos nós. Nós buscamos ser uma agência reguladora, é a nossa meta, moderna, dinâmica, ágil nas respostas da sociedade e, sobretudo, com servidores satisfeitos por fazer parte dessa missão, orgulhosos de contribuir para a construção de um setor elétrico cada vez melhor, e de um país, de uma nação cada vez melhor. E esse é o nosso desafio, senhoras e senhores. E não vou ser modesto. Nós queremos tornar a ANEEL a melhor instituição pública para se trabalhar, para que possamos, secretário Paulo Pedrosa, dessa maneira, continuar produzindo resultados de excelência, aprimorando o sistema regulatório brasileiro e elevando, sobretudo, os padrões de eficiência do aparelho estatal. Enfim, nós queremos seguir contribuindo para o avanço da nação.
E hoje nós tivemos um grande exemplo. Na manhã estava junto com o secretário na Bolsa de Valores de São Paulo, onde foi realizado o leilão da CELG. E no dia, até na coletiva de imprensa após a realização do leilão, fiz o registro que, simbolicamente, no dia em que vamos celebrar a nossa comemoração de 19 anos, recebemos um grande presente. Um grande presente que mostra que o ambiente regulatório estruturado, com regras claras, permitiu atrair capital externo. Tivemos um grupo italiano disposto a investir, e investir alto, R$ 2,187 milhões, ou seja, o leilão teve um ágio de 28%. E isso só foi possível fruto do trabalho da ANEEL e da segurança que os regulamentos da ANEEL imprimem no mercado de energia. Afinal de contas, nós somos essenciais para a energia, nós somos essenciais para o Brasil. Parabéns a todos da ANEEL pelos nossos 19 anos, que Deus abençoe e proteja a todos nós, em especial nos conceda muita paz e muita energia em 2017. Feliz Natal e feliz Ano Novo a todos, muito obrigado. Agradecemos ao diretor por suas palavras e, dando continuidade à cerimônia, fará uso da palavra o diretor-geral da ANEEL, Romeu Donizete Rufino. Boa tarde, boa noite a todos, quase. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer a honrosa presença de todos. Cumprimentar aos meus colegas de diretoria, doutor Reive, doutor André, doutor Tiago, Rosa, que está ausente, o doutor Paulo Pedrosa, que nessa cerimônia representa o Ministério de Minas e Energia, nos honra muito com a sua presença, como também o ex-diretor dessa casa, os ex-dirigentes, ex-diretor dessa casa, doutor Nelson, os superintendentes da casa, os servidores da casa e dirigentes de empresas e associações. Eu gostaria, então, de destacar que o setor elétrico brasileiro apresenta instituições sólidas e de competência bem definidas. Nesse sentido, cabe ressaltar o excelente trabalho que vem sendo feito pelo Ministério de Minas e Energia, certamente sob a orientação do excelentíssimo ministro Fernando Coelho e do secretário executivo Paulo Pedrosa e toda a equipe. Esse trabalho é por nós reconhecido. Esse trabalho, então, procura colaborar com essa clara definição das competências das instituições que faz parte e compõe o setor elétrico brasileiro, com respeito pleno à autonomia da agência reguladora. Isso eu gostaria aqui, em primeiro lugar, de destacar essa evolução importante que houve nesse ambiente institucional do setor elétrico. E, novamente, quero destacar a decisiva contribuição do Ministério de Minas e Energia. A ANEEL cumpre o seu papel de implementar as políticas públicas e de regular o serviço de geração, transmissão, distribuição e comercialização de energia elétrica. Nesse panorama, é possível afirmar, sem demérito das demais instituições do setor elétrico, que a agência ocupa o papel de protagonista naquilo que é a sua missão, a de proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Essa é a nossa missão. A missão da ANEEL expressa a posição da agência como mediadora e fomentadora de uma relação equilibrada entre o governo, os agentes e os setoriais e os consumidores, que é a razão de ser de toda essa estrutura do setor elétrico. É exatamente essa posição central que possibilita a ANEEL
o protagonismo institucional reconhecido pela sociedade, especialmente em função do respeito e do cuidado com a defesa do interesse público e sua vigilância com a cultura ética. Primeiramente, a Agência Reguladora Federal, a ser instalada, primeira, em 1997, no final de 97, a ANEEL viu seu pioneirismo ser, ao mesmo tempo, desafio e responsabilidade. Aqui, eu quero prestar uma homenagem aos que idealizaram e estruturaram a ANEEL e que ajudaram a construir essa instituição nesses 19 anos de sua existência. E o faço na pessoa do seu primeiro colegiado, o Dr. José Mário Ado, como diretor-geral de então, Dr. Jaconias Aguiar, Luciano Pacheco, Eduardo L. e Afonso Henriques, que compuseram aquele primeiro colegiado, e todos os demais servidores que, como eu, ajudamos a construir essa agência. Eu me orgulho de ter participado desde o primeiro da agência. Então, eu costumo dizer que a ANEEL é uma instituição bem nascida. Ela foi bem pensada, bem estruturada e bem cuidada por todos que por aqui passaram. Dentro de uma visão inovadora do serviço público, a agência foi dotada de uma estrutura enxuta e eficiente, com ações descentralizadas por meio das agências estaduais, rompendo com o paradigma burocrático do serviço público, preocupações que merecem nossa permanente vigilância. Quer dizer, a ANEEL foi concebida, idealizada e estruturada numa estrutura moderna, pressupõe uma agilização no tempo de resposta, porque assim o mercado, os agentes exige, e essa é uma questão que nós temos permanentemente revisitado e orientado essa vigilância com essa agilidade na resposta das questões. Também foram definidos os princípios que, desde a criação, orientam a atuação da ANEEL, como as de autonomia, da transparência, do diálogo e da imparcialidade. O desafio de regulamentar um setor complexo e fundamental para o desenvolvimento do país foi encarado por uma equipe aguerrida de excelentes técnicos e suas diversas modalidades. E essa excelência ampliou a responsabilidade da agência em tomar frente da formação de uma cultura de regulação que, anos depois, viria a contribuir com todas as demais agências reguladoras, tanto de âmbito federal, estadual e municipal. Temos tido uma participação ativa nas discussões desses temas, inclusive participado também ativamente da ABAR, que congrega todas as agências reguladoras, esse apoio que a ANEEL tem dado a essa cultura regulatória. Entre os atributos do regulador, a independência decisória é requisito essencial e inegociável, pois permite que se possa tomar decisões sobre sólida base técnica definitivamente, sem independência, não há o que falar em agência reguladora. Por isso, a legislação previu para a ANEEL a deliberação por meio de uma diretoria colegiada e os mandatos fixos dos diretores com suas respectivas garantias legais. Então, essa forma de atuar, aliada ao nível de transparência, o devido processo que a ANEEL adota nas suas decisões, certamente o conjunto dessa questão toda justifica essa autonomia, essa independência decisória. Da mesma forma, a autonomia administrativa e financeira deve garantir os recursos orçamentários que nos são destinados. É por essa autonomia que trabalhamos junto ao Poder Legislativo no sentido de contribuir com a formulação da Lei das Agências Reguladoras, né, que está em curso, em tramitação no Congresso Nacional, e temos, junto ao Legislativo e o próprio Executivo, que está coordenando essa discussão, interagido fortemente. A consequência natural do trabalho da agência é o aprimoramento constante, tanto de seus processos quanto dos avanços tecnológicos e socioeconômicos. Por isso, o controle social
é um dos princípios básicos do modelo regulatório e está firmemente internalizado na ANEEL. As consultas e audiências públicas permitem ouvir a sociedade em seus mais diversos segmentos e, dessa forma, buscar o equilíbrio mais harmônico entre o interesse público e o privado. E aqui está um ponto que buscamos permanentemente o seu aperfeiçoamento. Foram mencionados aqui pelos diretores que me antecederam. Tiago mencionou até uma reunião, uma discussão que tivemos hoje e que debatemos esse tema e identificamos ali, certamente, muitas oportunidades de melhoria, de ser efetivo nesse papel de ouvir a sociedade. Não temos nem de perto a pretensão de estar no ponto ideal, particularmente com esse aspecto. O desenvolvimento de novas metodologias de fiscalização e o monitoramento ininterrupto dos indicadores de continuidade dos serviços prestados pelos concessionários, reafirma a nossa obstinação pela qualidade. Também aqui foi mencionado pelo Dr. Reive o nosso esforço em melhorar o nosso processo, quer seja de gestão dos contratos, quer seja do aperfeiçoamento da fiscalização, sempre buscando essa dimensão do preventivo e do orientativo. A incorporação da análise de impacto regulatório nos processos de regulamentação serve de exemplo para outras instituições e amplia a clareza e a transparência dos nossos atos. Apesar do grande trabalho realizado para viabilizar a participação social, sabemos que todo esse esforço não tem sido suficiente. É preciso estimular a participação do cidadão, do consumidor, na definição das políticas públicas do setor e nos processos de regulamentação a mais para fazer. Tiago, de novo, já mencionou essa reunião que fizemos hoje. Da mesma forma que buscamos conhecer nossos pontos de aperfeiçoamento, também buscamos desenvolver o futuro com método e prática. Esse trabalho de melhoria contínua é exercido com modernas técnicas de administração. Entre eles, o Dr. Reis mencionou o planejamento estratégico, que já temos feito de algum tempo, mas estamos cada dia mais aperfeiçoando, e a própria gestão do contrato. Nesta questão, proceder nossos pontos de fortalecimento e aperfeiçoamento, as ameaças e as oportunidades que avizinham é um dos exercícios mais delicados do planejamento estratégico. Exige autocrítica e humildade. Em compensação, seus resultados são admiráveis, pois apontam para o futuro de forma realista. E aqui eu quero mais uma vez reforçar ou enfatizar a importância do planejamento estratégico, e nesse ano nós estamos vivendo uma experiência interessante, alguns dos senhores contribuíram com esse processo, de ouvir os diversos instituições do setor elétrico, as pessoas que fazem o setor elétrico, para nos apontar quais os pontos que precisamos tratar, trabalhar, enfatizar no nosso planejamento estratégico. Tem sido uma experiência muito interessante. Eu poderia citar diversos exemplos dos avanços que tivemos com a tarefa de planejar atividades, muitas vezes árdua e nem sempre bem compreendida. Fico com aquela que considero a principal ferramenta que entregamos à sociedade, que é a agenda regulatória. E também nessa mesma direção, já fizemos algumas reflexões hoje mesmo, no sentido de aperfeiçoar essa questão, de ter previsibilidade e de ser realmente uma agenda que permita que os diversos agentes, os diversos interessados, a sociedade de um modo geral, possa se planejar para contribuir efetivamente com esses avanços na regulação. É por meio da agenda regulatória que oferecemos nossos produtos normativos aos agentes e à sociedade, com previsibilidade, sempre incentivando o contato com a participação pública. Assim, as normas que elaboramos se tornam cada vez mais perenes e simples, sem ser simplistas. Tudo isso é fruto da experiência que colhemos desde os primórdios da ANEEL e que o tempo foi
complementando e completando com um quadro próprio de servidores que mesclam juventude e conhecimento, como já foi destacado pelo diretor André. Talvez esse seja um dos nossos mais respeitados valores institucionais, uma agência ao mesmo tempo jovial e experiente. É extremamente gratificante o reconhecimento institucional que temos da sociedade. Em um cenário complexo e de múltiplos interesses e interessados, é fundamental que a agência se posicione em relação a outras instituições e à sociedade. Para isso, a ANEEL respeita na plenitude as competências legais e institucionais de órgãos e de entidades públicas e privadas, com a mesma veemência que acata as decisões dos poderes da República, de forma a cumprir as determinações da Justiça em todas as suas instâncias. Ainda que, muitas vezes, discordamos, e evidentemente faz parte do nosso papel também defender os atos praticados pela ANEEL. Certamente, o equilíbrio institucional é fator de fortalecimento das agências reguladoras e nos permite exercer nossa missão com total autonomia. Quer na contribuição com o Poder Legislativo, quer ante o Poder Executivo, a ANEEL atende às demandas de emprestar seu excelente conhecimento técnico para o equacionamento das complexas relações entre os agentes do segmento que compõe o setor elétrico brasileiro. Também, a atuação junto ao Poder Judiciário, a quem destinamos especial respeito, configura um relacionamento profícuo e gratificante por meio da Procuradoria Federal junto à ANEEL. Não são poucas as oportunidades que temos de clarificar o trabalho e os pormenores da regulação nas mais diversas instâncias do Poder Judiciário. Ao enumerar as instituições com as quais mantivemos nesses 19 anos relacionamento de valiosa reciprocidade, poderia incorrer em falhas de memória, mas não há como falar da nossa história sem citar o Ministério de Minas e Energia, o Tribunal de Contas da União, as duas casas do Congresso Nacional, instituições setoriais como a EPE, o ONS, a CCE, o PROCEL, que também tem contribuído de maneira importante. Isso sem contar com inúmeras associações representativas dos agentes setoriais e dos consumidores. A lista é vasta e meritória. Dela também fazem parte instituições acadêmicas e a imprensa por meio de relações que, repito, se caracterizam pela ética e respeito mútuo. Em contrapartida, nossa atuação constante pelo fortalecimento da regulação é fator que amplia o protagonismo e a credibilidade da agência, o que é amplamente reconhecido pela sociedade. Digo com toda certeza que a nossa imagem pública é razão de orgulho e satisfação para todo o nosso corpo funcional, ainda que seja impossível agradar a todos. Com todas essas atribuições, com todos esses atributos, a ANEEL se reveste de uma condição de líder no setor regulatório. Não se trata de uma liderança almejada ou conquistada, pois muito mais importante do que isso são os avanços da regulação. É uma liderança natural, surgida em consequência da atitude inafastável dos nossos ideais republicanos e democráticos e da defesa incansável do interesse público e do trabalho dedicado ao cumprimento de nossa missão. São ações substantivas que se consolidam em posições institucionais e buscam propagar os benefícios da regulação em prol do desenvolvimento econômico e social do país. Os relatos, os destaques que meus colegas de diretoria já fizeram
nesse dia de hoje, né, no aniversário de 19 anos da ANEEL, são o mais fiel retrato dos resultados alcançados em mais um ano de trabalho, uma prestação de contas que fazemos questão de oferecer aos nossos público interno e externo. Prestar contas não é cerimônia, é obrigação da instituição pública, é manifestação de respeito e consideração à sociedade que espera dessa agência reguladora resultados realistas e positivos ante os desafios que nos são impostos dioturnamente. Prestar contas é também imenso orgulho para cada um de nossos servidores, independentemente de vínculo, origem ou experiência. Ao prestar conta das nossas atividades em 2016, temos a sensação do dever cumprido. Temos também manifestada confiança do futuro. Futuro que aponta para um ano de novos e maiores desafios, para os quais estamos prontos com nosso trabalho e dedicação. Nós somos, então, essenciais para o Brasil. Então, nesse momento, inclusive, já aqui lançamos a nossa logo para ANEEL 20 anos. Muito obrigado a todos e parabéns para a ANEEL e para todos. Agradecemos ao diretor-geral por suas palavras e, neste momento, representando o excelentíssimo senhor ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho, ouviremos o discurso do secretário-executivo do Ministério, Paulo Pedrosa. Obrigado, boa tarde. Diria mais uma breve fala do que um discurso, mas diretor Romeu, diretor Pepitone, diretor Tiago, diretor Reive, diretor Jurosa, que se juntou a gente aqui pelos meios magnéticos e eletrônicos, não é? Aqui, ex-ministro Marco Antônio, ex-ministro e ex-diretor da ANEEL, Nelson Ubner, presidentes aí do CEPEL, é? Albert, da CCE, é? Agentes do setor, associações, eu aqui vejo diversos, vou me permitir novamente citar o Nelson, mas também citar a Brasse, que está aqui na figura da Camila, servidores da ANEEL, dirigentes da ANEEL. Digo assim, de um lado é sempre um desafio falar no lugar do ministro, afinal, falar é a arte dele, mas eu me sinto muito honrado e, de novo, emocionado em ter essa oportunidade de estar aqui, representando o ministério numa casa que eu considero minha também. Acho que eu já tive várias encarnações profissionais, mas, sem dúvida nenhuma, a que mais marcou a minha vida foi a ANEEL. Então, eu estou aqui cheio de reconhecimento e de gratidão, vendo tantas pessoas amigas e digo para vocês, não existe a figura do ex-regulador. Né? Quem passa por aqui, quem vive a agência, quem aprende a pensar como regulador, traz isso para sempre e a essência do ser regulador, no fundo, é muito parecida com a nossa como pessoas, quer dizer, conseguir se colocar no papel do outro, né? Conseguir se colocar no papel do mercado. Você não é o mercado, você é um agente público, você tem no objetivo público o seu objetivo essencial, mas você tem que entender que você regula um mercado privado, não é, que se move, não é, por interesses privados. Então, como você se coloca nessa posição e, a partir disso, alavanca pela regulação os maiores resultados do país. Quero aproveitar para citar também o professor Ivan e agradecer em nome do ministro, que já o fez pessoalmente, mas o fato de que ele aceitou o convite do ministro para representar as universidades brasileiras no Conselho Nacional de Política Energética e vai engrandecer o Conselho com a experiência que ele tem nessa tarefa tão importante. Eu vou, como eu disse, fazer uma breve fala. Eu aqui, hoje é um momento de prestação de contas, e foi o que nós tivemos, mas é também um momento de confraternização. E a gente tem a vida tão imensamente corrida, cheia de... que de vez em quando a gente precisa parar, esquecer um pouco os problemas e os desafios e
respirar e comemorar aquilo que a gente conquistou até o momento, porque senão a vida é uma roda que não para de girar, e hoje é um momento que a gente vai ter a oportunidade de parar um pouco, não é? E ali numa comemoração nos moldes da ANEEL, não é? Agradecer, não é, os resultados e a contribuição da agência ao setor. Então eu vou ser breve, mas basicamente dizer o seguinte: nós vivemos um momento muito interessante, em que, de um lado, a agência e o ministério se separam, no sentido de dizer que cada um tem o seu papel, cada um reconhece a essência do papel do outro, se respeitam, mas não estamos trabalhando o tempo todo para evitar, e às vezes a gente para dizer, e essa situação, de quem é a responsabilidade, até que ponto vai a fronteira, mas nós nos testamos com muito cuidado, e o ministro tem essa preocupação, de definir os papéis e não invadir a área dos outros em momentos difíceis, como, por exemplo, agora na discussão do excludente de responsabilidade, em que havia uma pressão gigantesca e nós entendemos que ali aquilo era um papel da ANEEL e não deveria haver uma intervenção nessa e em tantas outras atividades. Então, de um lado, um movimento de separação, separação no sentido de, para usar uma palavra que o presidente Temer tem usado muito, de reinstitucionalização, de separar. Eu acho que no país, muitas vezes, assim, houve uma certa confusão, do que é formulador de política e o que é regulador, o que é empresa estatal e no interesse de governo e no interesse privado, onde até onde vai a fronteira da iniciativa privada e onde começa a fronteira da ação estatal. Quer dizer, os papéis, então nós estamos reinstitucionalizando, dando mais clareza e separação. Agora, ao mesmo tempo em que existe esse movimento, existe um outro movimento que é de uma identidade de visões. Então, ao mesmo tempo que nós estamos trabalhando cada um no seu espaço, eu acho que eu talvez não me lembre de um outro momento em que nós tenhamos tido tanta unidade em relação ao que se pretende fazer e a visão do país e do que está acontecendo. E essa unidade, ela fortalece imensamente o papel da agência reguladora e aumenta o desafio da agência exponencialmente. E essa identidade está no sentido de que o nosso papel é criar um ambiente de investimento para o investidor privado, e promover a competição, porque é através da competição, da eficiência, da inovação é que nós vamos atender os interesses dos consumidores, e atingir a modicidade tarifária não será através da intervenção direta do governo ou do regulador para obter uma modicidade arrancada a marretadas ou pelo artesanato do governo, porque isso definitivamente não funciona. Será através da competição e da redução do risco de investimento, porque aí nós vamos ter a eficiência e a redução do custo de capital e, portanto, trazer a segurança do abastecimento e os preços módicos. Nessa agenda comum nossa está também o enfrentamento das ineficiências do setor elétrico que se acumularam. Eu digo, no Ministério de Minas e Energia, nós temos esse desafio extraordinário de olhar para a mineração, para os biocombustíveis, para o óleo e gás, e tentar ter uma visão consolidada, geral do setor. Isso nos traz aprendizados. Um aprendizado que eu tenho tido e tenho repetido, porque é chocante, é que o PIB mineral brasileiro no ano passado foi da ordem de 36 bilhões de dólares. E o custo dos encargos para a sociedade brasileira, a parte que o consumidor pagou, a parte que voltou de UBP, e mais os impostos que incidiam sobre os encargos, que, portanto, também são custos de encargos, o custo dos encargos foi de 36 bilhões de reais. Então, assim, se minera no bolso do consumidor brasileiro a cada ano um terço do que se minera no subsolo do país. Vale, ouro, nióbio, manganês, diamante, areia. Quer dizer, definitivamente é insuportável. É insuportável, nós temos que enfrentar com coragem, e reduzir esse custo, até porque esse custo compete com o recurso que vai para os agentes do setor e que poderia estar sendo usado para o aumento da qualidade do atendimento e da segurança. Então, essa visão de unidade, que se manifestou em grandes vitórias do nossas, como, por exemplo, agora na Lei 13.360, em que nós
enfrentamos em diversos momentos, né, a tentação de fazer o bem localizado em troca do mal distribuído. Né, e é isso que trouxe o país à condição que ele está. Quer dizer, e é isso que o país está enfrentando agora. A PEC 241, a reforma trabalhista, da Previdência, né, são movimentos que, não é, que, como o presidente Temer disse na reunião do Conselhão, né, procuram resolver o problema do Brasil, que não era um problema de déficit fiscal, era um problema de déficit de verdade. Né, e havia um problema de déficit de verdade no setor elétrico, inclusive em relação ao preço da energia. Né, e é o que nós estamos trabalhando, e aí na identidade, cada um no seu espaço, mas em identidade com a ANEEL, é para resgatar a clareza do sinal de preço de curto prazo, do sinal de preço de longo prazo, né, a verdade em relação à garantia física, a verdade em relação aos contratos de energia. Né, e esse movimento dá à ANEEL um desafio cada vez maior. Né, porque, digamos assim, no extremo, quer dizer, quanto mais a gente tem mercado, competição e agentes agindo em função da lógica privada no ambiente de mercado, mais a ANEEL se valoriza e mais ela é importante. No extremo oposto, né, se nós tivéssemos a reestatização do setor elétrico, né, e a eficiência fosse obtida pela gestão pública, né, a ANEEL reduziria a sua importância relativa e convergiria a um antigo denial ou algo parecido. Né, porque até perderia em sentido o governo se autorregular e os mecanismos de obtenção dos resultados não seriam aqueles da competição que estão na essência da valorização da ANEEL, mas seriam os movimentos da gestão direta da União. Portanto, eu destaco nessa fala breve, né, esse momento que o país está vivendo, esse enorme desafio de enfrentar problemas gigantescos do passado, né, em que ninguém tem o conhecimento, né, específico, geral, para resolver todos os problemas. Boa parte do conhecimento está aqui na casa e a ANEEL, assim, de muito boa vontade, nos empresta esse conhecimento, muitas vezes, assim, pela própria equipe da ANEEL, não é, que nos ajuda no dia a dia, e também por algumas pessoas que a ANEEL nos emprestou, não é, para colaborar diretamente com a equipe do Ministério. É, mas esse movimento que nós estamos fazendo juntos, não é, é um movimento que a venda da CELG, hoje eu estava lá com o diretor Pepitone, disse, não é um momento importante para a ANEEL, para o Ministério, para o setor elétrico, é um momento importante para o país. O país está mostrando que está trazendo investidores sérios, globais, trazendo dinheiro novo, não estão pagando com moeda podre, não estão pagando com dinheiro do BNDES, estão pagando com dinheiro novo de fora, cash, né, acreditando no país, num ciclo virtuoso, né, que com a força da ANEEL, né, vai avançar, né, e nós vamos dar de novo, né, a perspectiva para a nossa sociedade da recuperação do desenvolvimento, do emprego, né, que no fundo é o objetivo de todos nós. Então eu dou os parabéns à ANEEL, né, digo que me sinto também como parte da história da ANEEL, orgulhoso pelos resultados que estão sendo colhidos, né, e como governo hoje me sinto assim, parceiro no sentido bom da palavra parceria. Da mesma forma, quando a gente fala em parceria com a iniciativa privada, a parceria em que cada um tem o seu papel. Não é aquela parceria que as partes se misturam e você não sabe mais quem é quem. A verdadeira parceria, cada um no seu papel, mas caminhando num objetivo único, que é o objetivo da sociedade brasileira. Então, muito obrigado a todos. Eu acho que agora a gente tem a oportunidade de relaxar um pouco e comemorar esses 19 anos da ANEEL. Obrigado. Agradecemos ao secretário executivo por suas palavras e agradecemos também a presença das lideranças das diversas unidades organizacionais da ANEEL, aos demais servidores que acompanharam a transmissão pela intranet, bem como aqueles que estiveram conosco pela internet. Marcando o encerramento desta cerimônia, a diretoria da ANEEL convida para a recepção, que acontecerá no espaço em frente ao auditório. Desejamos a todos uma excelente tarde.